Fala galera, beleza? Amor ao dinheiro na área. Ai, ai, viu? Às vezes a gente tá abençoado, viu? Vou falar o que aconteceu hoje, hein? Bati a meta em 18 segundos. Que meta, né? Que meta? Que eu nem tinha meta pra hoje, nem ia operar. Resolvi fazer uma entrada. E se eu falar o que aconteceu, vocês não sabem. Olha, tá vendo esse número aqui, ó? 11. Tá vendo isso daqui, ó? Isso aqui foi o erro do dia, tá? Sem querer. Tava com o número 2 aqui de ontem, né? Eu fui trocar pro número 1, acho que eu devo ter apertado duas vezes o botão. Olha lá, já fica a lição pra vocês, hein? Olha que tranquila, tá? Aí eu fui operar 11 contratos e não percebi. Aí eu abri minha posição, fui abrir meu relatório de performance, né? Porque depois que eu abri a posição nem olhei. E eu fui ver uma oscilação de capital um pouco maior do que como se fosse um contrato, tá? Obviamente, já encerrei a posição na hora que eu percebi. E acabei batendo meta aqui em 18 segundos de operação por pura sorte. Claro, a entrada foi correta, né? A gente entrou aqui no rompimento de uma linha de tendência de alta, ou melhor, do retorno dela, né? Claro, poderia estar segurando ainda, mas galera, 11 contratos, né? A nossa continha aqui do tamanho que ela tá, nós não temos capital para segurar 11 contratos num trade de alvo. Lembrando que hoje era trade de alvo novamente, né? Então, coincidentemente, encerro o pregão aqui, o último pregão do ano, com um pouco além do que eu gostaria, né? Lógico, não foi a mesma meta de ontem, né? Ontem vocês viram, a gente fez um capital um pouquinho maior aqui operacional, mas hoje eu nem ia operar, eu operei de vício mesmo, operei de teimoso, e aconteceu essa situação engraçada, 11 contratos, 18 segundos, R$234, somando um pouquinho para a continha, né? Por isso que eu falo, de pouquinho em pouquinho, a continha vai crescendo, beleza? Então, mais um dia de gain. E eu até ia fazer uma venda no dólar, hein? Ia fazer essa venda aqui, ó, tá? Mas como eu tomei o susto, já zerei o dia e etc, falei, ah, agora deixa pra lá, né? Agora eu vou pular fora. Dá até vontade de operar mais agora, né? Dá até vontade de operar bem mais, né? Fazer outra compra aqui no índice, esperar um repique do dólar pra fazer uma venda no dólar. Dá vontade, né? Com certeza. Galera, dia 29 de dezembro, ganho no bolso. Não é um super ganho, com certeza, né? E foi um ganho sem querer, na verdade, né? 11 contratos, né, galera? Enfim, em breve a gente vai estar batendo esse número de contratos aqui, com certeza, nos vídeos. Mas só para contar a historinha para vocês aí, um baita ganho sem querer. Ó, comprinha no suporte, dólar bem volátil hoje, hein? Para quem estiver costurando aí operações, muito bacana. Já até tirei a senha da plataforma. Essa coisinha agora buga no 11, né? Deixa eu ver se vai voltar pro 11. É, tá vendo? Tem que tomar cuidado na hora de operar, tá? Enfim, nem deu tempo de gravar também, puta presepada aí, né? Trade de alvo também não tô gravando desde a abertura, tô esperando o mercado formar, pra de repente pegar. Ó, se tivesse segurando, teria pego um pouquinho mais de lucro. Mas como é que você vai segurar 11 contratos se você não tem conta pra isso, né? Tem que saber o seu próprio tamanho. Então, ó, ao identificar o erro, já zerei. Por sorte, tava no positivo, porque o mercado tava bonitinho aqui subindo. Tudo certo, beleza? Mais um pregão de ganhos, tá bom? Vai totalizando aí uma bela jornadinha desde que nós começamos. E é isso, a gente tá focando mais em trade de alvo. Hoje, por consequência, não, sem querer, deu certo. Mesmo com a mão aí gigantesca. 18 segundos, hein? Hoje foi um dia abençoado. Último pregão do ano. Quiser aprender, plataforma de day trading na descrição. É o que eu falei. Racional da operação aqui foi o repique numa linha de tendência de alta marcada ontem. A linha aqui de tendência de alta foi marcada pro dia de ontem. Olha lá que bela compra que deu. Deu aqui. Inclusive, eu peguei no meio do caminho, tá? E agora deu de novo, né? Poderia ter entrado de novo, poderia ter feito a venda no dólar, poderia ter feito a compra no dólar. Mas eu acho que exposição demais ao mercado vence o propósito de entrar e sair fora, beleza? Com mais um dia de take, olha lá, devolvendo tudo, muita volatilidade de abertura. Se eu já consegui garantir, por mais que tenha sido sem querer, esse ganho bacaninho aqui para uma sexta, não, quinta-feira, tchau e benção, partiu o próximo dia. Mais tarde tem pós-mercado, talvez até adiante o pré-mercado aí, pra segunda-feira, ao fechar aí esse mercado. Tem amanhã, também tinha esquecido, tá bom? Mas é isso. Deixa o like, garanta o like que ajuda, compartilha esse vídeo, comente. Tá operando day trading? Não tá? Não tem segurança? Lembre-se, não espere pra ter o capital pra operar. Vai estudando antes, senão você vai se lascar. Quando você tiver o capital, você vai ficar perdendo, tá? Plataforma de day trading tá aí pra te ensinar. Tem um curso completo lá dentro e análises diárias pós e pré-mercado. Tamo junto. Vídeozão aqui pra resumir e contar essa presepada engraçada aí, que até fiquei abismado. Falei, nossa senhora, quase que eu quebro uma conta por bobagem. Imagina se eu abro 11 contratos e esse negócio anda 500 pontos contra mim, por exemplo, né? Já ia ser R$1.000 aqui, pouco de pancada, ia me lascar todo. Perigoso, né? Perigoso. Enfim, tamo junto. Link na descrição, partiu.